esse switch, né, que veio com esse teclado da Z-Friend, né? O ZA68 Pro, que deu problema, né? No LED do 3 aqui, às vezes não funciona direito, como deveria funcionar. Tem teclas que se repetem, tipo, duplicadas ou digita sozinho. Tá bem maluco. Daí eu vou trocar por esse aqui, que eu comprei da Aco. Espero que seja bom, porque parece bem silencioso. Já tô reparando aqui, ó. Ele é bem silencioso mesmo. Parece legal. Guardei aqui os antigos, coloquei metade. Agora falta outra caixinha pra colocar ainda. Ai, socorro. Isso dói o dedo, cara. Não recomendo ficar trocando. Mentira, recomendo porque fica melhor. Nem mostrei abrindo, né? Pra mostrar como é que é. Porque eu sou ansiosa, né? Eu já fui logo trocar. Mas olha aqui, a embalagem é bem bonitinha. Bem armazenada. Ela é fechadinha assim, sabe? Você abre aqui, ó. Bem protegidinho. Tomara que fique bom, né? E resolva meus problemas. Mas é bem bonitinho o logo deles, cara. Ó, cuidado. E essa aqui é o Switch Fire, sei lá. De fadinha? Algo assim. Ele é muito bom. Ó. Eu tava em dúvida se eu pegava esse ou do pinguim. É pinguim? Algo assim. É tipo pinguim, né? Não sou muito boa falando inglês, pessoal. Mouse. Só tomar cuidado pra não errar, porque esse espininho aqui, ó, não pode dobrar. Senão dá ruim. Não funciona. Que é por onde que ele conecta, né? Não sei se dá de ver. Os pininhozinhos. Aqui, ó. Douradinho. E tem que colocar certo, né? Porque se eu amassar, já era. E foi bem carinho, né? 45, acho que foi uns 80 reais. Só uma caixa. Duas. Ah, vou nem falar o preço, né? No total, pra não ficar triste. Porque esse teclado deu errado. Pedi reembolso, né? Porque o Switch, sinceramente, olha, assim, como eu falei, né? Tá muito maluco. Tecla duplicada, ou então não digitava, não aparecia a letra, ou teclava sozinho. Esse teclado aqui, o que tem de bonito, cara, tem de bomba. Uma surpresinha, tipo, demorei pra conseguir um reembolso, quase não consegui. Que eu queria resolver o problema, né? Só que eles não falavam que podia ser o drive, não sei o que, e, tipo, nada a ver com o drive, cara. Era o switch que tava dando problema. Porque eu, tipo, até inverti alguns ali, né? E vi que era isso, entendeu? Só que eu acho que o switch é de má qualidade. Fora que no site, esse switch não era pra ser assim, era pra ser rosa. Sabe? Totalmente diferente do que isso aqui. Assim, ele é bom pelo transparente, porque passa mais LED, né? Mas em compensação, uma porcaria. Então, sei lá, sacanagem, né? Tu comprar um teclado que você, tipo, gostou pra caramba pra vir com defeito. E a marca também, tipo, não dá muito suporte, sabe? Bem complicado. Mas é isso. Vou terminar aqui.
Troquei tudo. Agora, né? Ai, vamos ligar. Caraca, pensei que não aparecia muito LED. Tipo, pensei que ia morrer. Tipo assim, obviamente que esse aqui passa, como eu falei, né? Passa muito mais luz. Porque ele tem essa capinha aqui transparente, né? Mas essa aqui, tipo, como tampa um pouquinho aqui, né? Aqui na transparente, é rosinha. Mas assim, eu acho que vai dar boa, hein? Tomara. Vou colocar todas as keycaps agora aqui. Que vai ser uma luta, né? Nossa, isso aqui é muito chato de colocar. Vou dar uma limpezinha aqui, né? Tirar um pouquinho de pelinho, poeirinha. E é nóis. Troquei tudo. Assim, ficou muito bom. Ficou bem silencioso. Que era o que eu queria mesmo, né? Então, a princípio, tá tudo ok. Agora, vamos ver como é que vai se comportar as teclas que estavam, tipo, dando problema com esse switch. Que veio com esse teclado, né? É o original, assim, né? Se bem que, né? Como eu falei, né? Na propaganda não era esse aqui que era pra vir, né? Mas, enfim. Que tava dando problema nesse T. Às vezes no B dava também. Mas no 5, esse aqui, eles, tipo, era 5T e T5, sabe? Que teclava. A 3 aqui ainda... Deixa eu ver... Ela meio que não obedece o LED, sabe? Tipo, outras teclas vão... ela ainda... Ó, dá sinal, assim, tipo, de diferença. Agora o 5 também tá dando. Maravilha. Mas dá pra... Isso é de menos, né? Tá de boa ainda. Mas... Deixa eu ver. Ele é muito silencioso, muito. E é gostosinho de mexer, sabe? Pra jogar deve ser muito confortável. Ah, uma coisa que eu percebi. Que o LED ele ficou mais discretinho, sabe? Deixa eu colocar uma configuração boa aqui. Esse era mais vivo, sabe? Agora tá mais neutro, sabe? Tipo, também tem diferença, como eu falei, né? Tipo, aqui, ó, não é transparente, né? Mas, assim, não me incomoda, sabe? Tipo, de dia dá pra ver de boa, assim, também. E à noite, melhor ainda, né? Então não é uma coisa que, nossa, vai mudar muita coisa, sabe? Mas, assim, de resto, acho que é isso aí. Mas funcione. Achei bem bom mesmo. Nossa. Pelo que eu senti também, ó, digitando assim, ele é um tiquinho mais pesado, assim, sabe? Mais firme, no caso. Ele é mais firme do que esse aqui. Esse aqui era mais macio. Mas também o barulho, imagina ficar... E assim, pelo menos, ó. É mais de boa, sabe? Vamos ver se funcionou, né? Ó. É. Pode ser a placa também, né? Que legal, né? Mas assim, funciona o T, entendeu? Funciona quando ele quer. Ó. Meu Deus, né?
Ó, ó. Ai, Zifriend, olha. Ai, obrigada, vocês são lindos. Olha aqui que legal. Show de bola. Tomara que isso aqui melhore, né? Sei lá, cara. Valeu, valeu. Luke, tá vendo o One Piece? Com papi? Cadê neném gostosinho? Quem fez aniversário? Quem fez? Neném que fez, é? É neném?